Ô Chesmo, por que você teve a ideia de abrir essa Banana Beach Hostel? Não, a ideia não foi minha de abrir o hostel, foi dos meus dois sócios, Itamar e Dado. Dado, né? Isso, Itamar tinha o Full House, que era um hostel de europeus, umas duas quadras aqui. E daí fez a sociedade com o Dado pra deixar o hostel maior. E formou o Banana Beach faz 3 anos. Ah, tá, 2009. Isso, 2010 ele já abriu. 2010. Daí eles me chamaram, o Itamar me chamou para participar para esse lado brasileiro da coisa, trazer mais, tentar entrar no público interno nosso, que está muito bom financeiramente, e não ficar dependente só do estrangeiro, que pega espanhóis, não pode vir tanto agora. E eu entrei com a ideia de focar no público brasileiro. E estamos aí, conseguindo. Esse inverno tivemos 4 grupos de mais de 50 pessoas de brasileiros chegando aqui. Os feriados estão dando 70% de lotação só com brasileiros. Então acho que estamos indo no caminho. Aqui era uma pousada chamada Floripá. Pousada familiar, os apartamentos tinham cozinha, tinham aquela área do bar lá em cima, era uma área de terraço e churrasqueira. Que você podia no domingo, na noite, fazer churrasco com sua família, com o seu apartamento do lado, seu vizinho, e era uma pousada normal. E aqui embaixo, onde é a nossa lanchonete, era um mercado, aqui era um apartamento na recepção, onde é o... embaixo, a piscina não existia, era um telhado, e embaixo da piscina era a casa da proprietária. Ele tipo, alugou, comprou? A gente locou o prédio, no valor anual, e a proprietária tinha desde 86 a pousada até 2009. Então ela estava meio saturada desse gênero de turismo. Então a gente... Dado e Itamar pegaram o negócio para montar e eu entrei em 2011 para dar uma cara bonita para esse hostel. Organizar, né? É, deixar do jeitinho brasileiro, mas o jeitinho bom brasileiro. The main profession here is fishing. This is a fisherman village, a small fisherman village. Everybody here is involved with fishing. I love the food, I love the fish, I love the shrimp. I love the simple life with the fishermen who have been going out to fish for 30 years now and still have the same boat and still sail to the same. Amazing combination of nature wonders, of rivers and mountains and beach and docks and just really something really extraordinary. I've traveled a lot during my life, but this really is one of the most special places here, Barra da Lagoa. Still, as much as it can get touristic during the high season, but it's still a small fisherman village. There are no banks, there are no doctors, there is practically no restaurants other than the fishing ones here. I like it that it's kind of desert. You can't do anything here but enjoy the beach, and this is why most of the people come here.